CPMA, Organização Não Governamental Centro Profissionalizante Mão Amiga, dando uma mãozinha para os alunos na área da Língua Portuguesa e da Literatura. Curso gratuito. Uma explicação introdutória. Essas aulas serão ministradas nas três seguintes línguas: a nossa, que é a língua portuguesa, Brasil; a língua inglesa, United States, Estados Unidos da América; a língua espanhola, mais originária da Castélia, portanto, o castelhano. A voz da língua portuguesa é a voz do professor Francisco. Tanto a voz inglesa quanto a voz castelhana são vozes digitalizadas. Sumário. Aula 1. A literatura portuguesa, da origem à expansão. Aula 2. Cantigas trovadorescas. Aula 3. A prosa em língua portuguesa, uma herança medieval estrangeira. Aula 4. A prosa doutrinal e a crônica histórica de Fernando Lopes. Aula 5. As relações entre o teatro medieval e a produção de Gil Vicente. Aula 6. Da poesia palaciana à renascentista. Aula 7. Principais autores portugueses renascentistas. Aula 8. A lírica de Camões e a introdução ao gênero épico. Lusíadas, entre o mito e a história de Portugal. Aula 10. A literatura portuguesa em diálogo com o Brasil. O intuito da ONG CPMA, Organização Não Governamental Centro Profissionalizante Mão Amiga, é de auxiliar com informações íntegras, estudadas e apontadas como sérias, aos seus treinandos alunos e aos próprios professores, e também aos internautas, alunos universitários ou não, que pretendem prestar o Enem ou adentrarem a Faculdade de Letras. Nessas videoaulas não temos intuito financeiros, porém administrativos. Pedimos a todos aqueles que executarem estas videoaulas que também façam seus exercícios, os downloads dos materiais de apoio, também gratuitos, no site da escola.
Ao final deste curso, aos interessados também enviamos a certificação digital totalmente gratuita. Esta videoaula tem continuidade, editada pelo professor Francisco da ONG CPMA.